Ora, bem-vindos. Mais uma, de resto, a última edição do ano 2013. E nada melhor que terminar com um homem que tem feito muito, muito por muita gente. Não vale a pena estarmos aqui a adjetivá-lo isto ou aquilo. O importante é apresentá-lo, é mostrar mais uma vez, e mais uma, porque todas elas são poucas para quem faz bem ao próximo. Monsenhor Weber Machado é o nosso convidado. Monsenhor, muito obrigado por ter aceito este nosso convite. O que é fazer bem às pessoas? Consiste em tentar fazer com que a vida deles não seja tão dorida, tão sofrida. É nisso que consiste fazer às pessoas. Mas, tendo a ideia de que o grande beneficiário são aqueles que fazem o bem. Esses é que são os grandes beneficiados, porque acham que estão colaborando, que estão ajudando Deus a limpar a face de muita gente, que está suja, que está... Isso para Deus deve incomodar. E se a gente ajudar a limpar a face de algumas pessoas, eu creio que estamos a fazer o bem. E estamos a colaborar com Deus para que este mundo seja mais de acordo com aquilo que eu gostaria que fosse. Porquê que faz bem às pessoas? Bom, incomoda-me ver muita gente pobre. A pobreza é um atentado a direitos fundamentais da pessoa humana. E esses direitos exigem bens, exigem carinho, exigem... E é isso precisamente, é tentar fazer com que esses direitos sejam exercidos, que eles não exerçam. Há um atentado aos direitos, portanto, eles têm os direitos, mas não têm possibilidade de, o causídico, como é, de exercer aquilo que... Em plenitude, não é? Em plenitude, aquilo que esses direitos lhe dão. E então, fazer bem às pessoas e ajudar as pessoas consiste em torná-los mais perto das pessoas em dignidade, das pessoas com quem vivem, quer dizer, passar fome. Quando sabem que a grande maioria das pessoas não passa fome, e eles estão a passar fome, ajudá-los a satisfazer esta necessidade é fazer-lhes bem, é ajudá-los a satisfazer esta necessidade que é comer. O mesmo se diga da habitação, o mesmo se diga da educação. A nossa sociedade é pouco sensível à pobreza, de uma maneira geral. Os pobres passam assim ao lado sem inquietar. Quando numa sociedade mais humanizada a pobreza, os pobres ao serem vistos, ao passar junto dos pobres, via criar uma certa inquietação, uma certa mal-estar. O que é de fazer para que isto mude? O importante é que isto mude. E devo dizer que enquanto as pessoas não começarem a mudar a sua mentalidade relativamente aos pobres, olhar para eles, ou nem sequer olhar para eles, bom, estão ali, passam-se ao lado, só estão sentados, deixam de continuar sentados. E tenho experiências muito interessantes nesse aspecto, quer dizer, aqui há tempos um pobre estava caído ali entre os correios antigos e a alfândega, creio que era naquele espaço. Passaram várias pessoas e ninguém o levantou. Ia para o carro para ver o que é que ia acontecer. Depois eu saí do carro e fui levantar o homem, que estava mais ou menos alcoolizado, mas tinha uma dificuldade muito grande em andar, em movimentar-se. E ele sozinho não conseguia levantar-se. Mas várias pessoas que passaram, e ninguém foi capaz de perder um pouco de tempo. A gente já vai a esse caso concreto, mas tem mais alguma... Então, Monsenhor, muito obrigado por ter aceito este nosso bate-papo, como dizem os brasileiros, que parece que vai ser muito interessante, porque nós somos dois conceitos de uma mesma
Igreja, eu como simples leigo, e Monsenhor como um hierarca, não é? Com obra feita e muitos anos de trabalho eclesiástico. E vamos começar por si. O senhor é um rapaz, um miúdo de água retorta. O que é que o leva aí para o seminário? Ora bem, eu tinha um tio, irmão da minha avó, que era padre. E eu convivia muito com ele, e ele era muito meu amigo, e isso teve influência na ida para o seminário. Quando é que o senhor decidiu no seu espírito que queria ser sacerdote? Em que idade? Bom, isso não é fácil. Não é fácil hoje perceber, mas há de ter havido um momento. Quer dizer, há de ter havido um momento em que o senhor diz: é isto que eu quero, não é? Sim, isto é já no seminário. Já, então, quem é que o empurra para o seminário? Não digo empurrado, quer dizer, sou sensibilizado para ir para o seminário. Quem é que o sensibiliza? É a minha mãe, que era uma mulher extraordinariamente católica. Como todas as mulheres de São Miguel, praticamente aquela. Ah, mas é, a minha mãe era mesmo. Então, o meu pai, que era um homem bom, e o resto da família. O senhor era o único rapaz da família? É. E logo, quer dizer, logo o varão é que vai para o padre. O varão vai para o seminário. Bom, o senhor vai para o seminário de Angra com que idade? 13 anos. 13 anos. E depois, como é que é a vida de um miúdo de 13 anos no seminário de Angra? O senhor assustou-se com a chegada a Angra? Não, olha, a primeira coisa. O senhor devia ter uma pronúncia muito fechada de vir a Ponta Delgada. Primeira vez que vinha para a Ponta Delgada. Sim. Vir a Ponta Delgada. Ver assim este movimento desta cidade, que não era muito naquela altura, havia muitas carroças, havia carros. Depois metemos no Carvalho Araújo, com destino à terceira. Com destino à terceira, a vomitar durante toda a noite. Depois de embarcar lá, arranjaram um bagageiro para me levar as malas lá para o seminário, arranjavam os carroços e tal, e iam distribuir várias malas daqueles alunos que chegavam. E pronto, e foi instalar. A sua pronúncia de água retorta, que é um. Uma espécie de Nordeste cerrado, não é? Provocou o riso ou o uso dos seus colegas ou nem por isso? Não. Até a pronúncia da água retorta relativamente. Não é má. Não é má. Mas, então, mas eu sei que o senhor se distingue no seminário, se a determinada altura o melhor aluno no seminário. Talvez. E sobretudo a matemática. Matemática e ciências e latim. Mas além de seminarista, o senhor tem outras atividades? Bem, tenho várias atividades. Quais? Jornalista? Jornalista. Até quando estive em Roma. Já lá vamos a Roma, não dê saltos, faz favor. Jornalista. Jornalista é na terceira? Na terceira. Qual é o jornal? Um suplemento da União chamado O Pensamento. O Pensamento. Que nessa altura o senhor já tem... Pretenso, o senhor já tem 20 anos. Portanto, o suplemento tinha pretensões a ser um elemento cultural. Cultural aqui na, da ilha. Da ilha. Porque, e até da diocese, não, o Diário dos Açores refere-se ao Pensamento como sendo, sim, não, como sendo um jornal, um suplemento de um jornal que estava a contribuir. Tanto mais que o Dr. Enes estava por trás do Pensamento. Dessa iniciativa. Embora ele desse muita responsabilidade ao diretor. A verdade é que ele inspirava. Ele inspirava. Mas além do jornal. Fui também presidente da Academia Dom Bernardo Vasconcelos. É uma academia que assistia nos teóricos. Promovia uma série de conferências e tal. Também fui. E depois o bispo mandou estudar pelos. Não, e antes disso, já agora é uma coisa importante. Então. Tive contato com os escoteiros aqui num campamento que estava ali em Água de Mão e achei que era interessante levar aquele movimento para o seminário. O Dr. Enes concordou plenamente e eu depois pôs-me em contato com um padre, com o chefe dos escoteiros do Senhor dos Olivais, que era o Lorena Dias, e a partir daí começámos a desenvolver atividade junto dos jovens, não é? Não, era dentro do seminário. Só dentro de seminaristas? É, só dentro de seminaristas. E a mocidade portuguesa deixava? Foi deixando, não era. Não, era, não faziam, não faziam fazia rivalidade. Portanto, mas na altura os escuteiros tinham menos importância que a mocidade portuguesa, não é? Sim.
Universidade Portuguesa. Não, um desastre, não é? Imperava cá fora, não é? Imperava cá fora. Organização, e até teve gente que se formou na Universidade Portuguesa como bons cidadãos. Sim, claro. Não eram... Mas Monsenhor é enviado para, é exilado para Lisboa. Não, para Roma. Vai primeiro para Roma? Para Roma. Portanto, os seus estudos de matemática em Lisboa são depois de Roma? São. Então, portanto, como o senhor é o melhor aluno do seminário, é mandado para Roma estudar, tirar um curso superior. Na Universidade Gregoriana. O que é a Universidade Gregoriana? A Universidade Gregoriana é a Universidade dos Jesuítas. Ah. E vamos lá, é a universidade mais... A Universidade deste Papa, não é? Do a Universidade Papa deste Papa, dos Jesuítas, é a Universidade, digamos... de um nível muito alto. Muita exigência. Muita exigência. Tanto mais que, sem ser agora aqui, para lá iam... A nata da nata, não é? Sim. Dos seminários. Iam para lá. Os melhores que... Foi difícil para si estudar na Gregoriana? Foi. Qual era a língua que falava? Latim. Quer dizer, ainda por cima, a sua formação é latim, não é? Quer dizer, tem que falar uma língua morta... É a língua latina. Portanto, fala-se. Os professores dão as aulas em latim, e a gente aprende latim, e faz exames em latim. Em latim. Escritos e orais. E, portanto, o senhor tira a sua licenciatura em quantos anos? Ora bem, a licenciatura são 4 anos. Como eu tinha 3 anos de seminário em teologia, 3 anos de teologia no seminário, consegui matricular-me no 2º ano da Gregoriana. Da Gregoriana. Então só tinha que fazer mais 3. O seu bispo, como não estava interessado em ter mais um teólogo... Qual bispo? Manuel Afonso Carvalho. O do Manuel Afonso Carvalho. Portanto, o Manuel Afonso Carvalho seguia as vossas trajetórias académicas, não é? Portanto, naturalmente. Naturalmente não sei, isso é uma ditadura, não é? Não há democracia nessa igreja. Não havia democracia, mas era aqui, era o professor José que indicava quem é que... Claro, qual era a direção... Quem é que devia ir ou ficar, não é? Portanto, o senhor quantos anos efetivamente está na Gregoriana? 2 anos. 2 anos só. Por o seguinte, eu matriculo-me no 2º ano, mas como o senhor bispo não estava nada interessado em ter mais um teólogo na diocese, estava interessado em que eu tirasse uma licenciatura para matricular em matemática, sem eu saber, por altura do Natal eu faço um exame ad hoc com o reitor da universidade, para dar-lhe... não me acordo o nome dele. Com o reitor da universidade. Da Gregoriana. Da Gregoriana. E ele acha que tem conhecimentos suficientes para passar para o 3º ano. Isto para a altura do Natal. E o senhor transita para o 3º ano? Eu transito para o 3º ano. Isso, claro, causa muitas dificuldades, porque fazer a licenciatura em 2 anos era complicado. Porque havia dois anos de teologia, e além disso, tinha moral, tinha história eclesiástica, tinha as aulas que me faltavam do seminário. Do seminário. Tinha essas aulas lá, num curso diferente da universidade. Havia um curso para colmatar essas deficiências. Mas o fazer exames de 2 anos em que eu nunca ouvi os professores falar não foi fácil, porque os exames foram iguais para todos. Claro. A licenciatura de teologia era as sentenças. Portanto, fazia-se exames de várias disciplinas, mas aquela licenciatura de teologia era as chamadas sentenças. Se 25 do primeiro ano, 25 do segundo. 25 do terceiro e 25 do quarto. 25 de quarto, que era a súmula de toda a ciência. Ora bem, fiz exames, portanto, de 2 anos, com os conhecimentos que estive a disseminar. Há mais açorianos na Gregoriana nesse tempo? Nesse tempo, acho, senhor. Há o doutor Edmundo, que estava música. Quem foi comigo foi o doutor António da Luz. E eu. E o Valentim. Valentim, que era da Fonte Bastardo. Que era de? Da Fonte Bastardo, na terceira. Ah, na terceira. Portanto, o senhor, depois, quando é que é mandado estudar matemática? Ora bem, eu nunca pensei que vinha a estudar matemática. Claro. Eu até tinha
pedido uma bolsa de estudo à embaixada alemã para, naquelas férias em que acabava a licenciatura de teologia, vir estudar alemão para a Alemanha. Para quê? Eram conhecimentos. Não foi por uma razão particular? Não. Deve ter sido. Não. Se conhece bem Weber Machado, há de ter tido uma intenção qualquer por trás dessa escolha. Quer dizer, a intenção era esta. Filosofia alemã, não era fácil arranjar bolsa de estudo para se estudar noutro país, não é? Claro. E a Alemanha facilitava. Estamos a falar em que ano? Em 58. A embaixada alemã lá conseguiu. Já recrutava do melhor, a nata, não é? E fomos, eu estive 3 meses no Goethe Instituto. E gostou? Foi complicado porque aquilo era de manhã. Mas foi uma experiência enriquecedora. Enriquecedora e, no entanto, para mim, nas situações em que eu estava, foi um tempo perdido. Porque eu devia ter vindo para Lisboa, para Portugal, estudar matemática, preparar-me minimamente. Mas já sabia que ia mandar-te para Portugal. Pois. Então conte lá isso. Pedi a bolsa de estudos. E quando chega a bolsa de estudos, o reitor lá do colégio diz-me que o seu bispo diz que. Mas qual colégio? Colégio português. De Roma. De Roma. Em que o Dom Manuel não tem intervenção? Não tem intervenção nenhuma. O colégio português é o colégio onde estão os estudantes portugueses. Sim. Que estão a estudar. Sim, mas ele tem intervenção, o bispo tem intervenção em si, o senhor é um... Pois, ele escreve ao reitor do colégio para me dizer que vinha estudar matemática em Roma. O senhor considera-se uma violência sobre si próprio? Uma violência. Porquê? Porquê? Porque eu não sabia nada de matemática, não sabia nada de química, porque eu tinha tido matemática até o 5º ano. E tinha tido 1 ano de física e 1 ano de química. E vim para a Universidade Portuguesa, para a Faculdade de Ciências, estudar matemática, que também já tinha física, nestas circunstâncias foi uma violência. Foi muito violento para si? Muito violento. Quanto tempo esteve na Faculdade de Ciências? 5 anos. Muito violento por isto, porque o último contato que eu tinha tido com estas ciências era há 10 anos. Nunca mais tinha tido contato com isto. Já agora conto isto. Eu vim mais um colega onde vem do Goethe Instituto, vim mais um colega e no comboio que nos trouxe de São Sebastião para Lisboa, vinha naquela carruagem, naquele compartimento, vinham duas senhoras que eu não sabia, sentávamos ali, portugueses e tal, começávamos a falar português com eles. E tinha uma que era professora de matemática. E diz-me o que é que eu venho fazer para Lisboa. E eu digo, bom, eu vou estudar matemática. Isto em finais de outubro. Estava com a roupa própria de seminarista, claro. Ou nessa altura já não usava? Não, estávamos de viagem e não estávamos assim. No tempo de João XXIII? Não. João ainda pidou-se. Ainda pidou-se. E o senhor atravessa a tirar a batina? Não, a batina não. O senhor já não. Confissão, os seminaristas não. Tinham. Sim, mas eu penso que não tinha cabeça. Já, vinha, já, nessa altura já estava a refinar. Como filhar as costas, isso não dava assim. para andar. Muito jeito para andar verdade. Filhar as costas não dava para. E a professora, como é que reagiu a essa sua interpelação? Diz. Passa-me uma equação de segundo grau para eu resolver. E eu não sabia. Depois ela passa-me mais uma coisa que era do 4º ano, matemática. Também não sabia. Passa-me depois coisas que era do 3º ano, do princípio do liceu, 3º ano do liceu, e eu não sabia. Uma chata essa professora, não é? E ela diz, mas como é que vais estudar matemática nessa situação? E pronto, fica-se para quando eu chegasse a Lisboa, era me dar uma explicação. E eu, à noite, ia para a casa dela para ter uma explicação. Se eram pagas essas explicações? E portanto, eu estava, quando andava. Eram pagas essas explicações? Não, não. Portanto, ela oferecesse para. Ela oferecesse para me ajudar a. Enfim, a falar qualquer coisa sobre matemática, que eu não sabia. Porque 10 anos é muito tempo. Claro.
E eu nunca tinha falado na... Mas o senhor tinha que fazer exame de admissão a... Não, não. Já entrava... O truque do bispo é que com a minha licenciatura... Entrava automaticamente entrava em ciências. Em qualquer... Universidade... Em qualquer faculdade. Faculdade. E fui logo para a pior, que era aquela onde estava menos preparado, se fosse assim para, para direito, ou para... Sim, era mais fácil. Era mais fácil. Mas agora, qual era a ideia do, do Manuel Afonso? Era por causa de ser professor aqui no seminário colégio que ah, estava... ele queria um professor para aqui. Que estava já... A criar, não é? A criar. É, não tinha a criar, mas já estava, já estava a Eu queria um professor de matemática. Então, o senhor está há 5 anos em Lisboa, foi tempo perdido estar em Lisboa esses 5 anos? Não. O senhor já estava ordenado? Já. O senhor de onde é que se ordena? Eu ordenei-me na, em Roma, na Basílica de São João Latrão. E quem é que o ordena? O cardeal Confalonieri. Muito bem. Portanto, os alunos da Gregoriana eram ordenados pelos cardeais? Ou foi? Não. Ou calhou apenas, não, no seu caso? Não, era ordenado geralmente na Basílica São João Latrão, que é a Catedral de Roma. De Roma, exatamente. Conheço muito bem. E, portanto, lá é que se ordenava. Que é lindíssimo ali. E era assim. Muita gente, daqueles colégios todos. O Papa é bispo dessa cardeal, dessa, é, dessa catedral. É dessa catedral. E agora vamos lá ver, portanto, o senhor... E, portanto, vem para Lisboa, licencia-se em matemática com boa classificação. Com boa classificação. Então, por pouco não ficou como assistente, não é? Não, fui convidado para assistente. Ah. Fui convidado para assistente, não por ter notas, aquelas notas... Do topo. Do topo, mas porque o doutor Tiago de Oliveira, que depois foi secretário de Estado... da educação no, tempo, no primeiro governo constitucional com o Mário Soares, convidou-me para ser seu assistente. E o senhor não aceitou? O bispo não autorizou, foi? Eu nem sequer pensei em ficar por lá. Claro. Eu pensei... A sua ideia qual era? Era vir para São Miguel? É vir para, os Açores. Porque eu tinha ido para lá por conta da Diocese, eu fui bolseiro da Diocese. E, portanto, e tinha não tinha que vir servir a Diocese, claro. Para mim isso nunca não foi problema. Agora, vamos saltar aí, porque o tempo também não estica. O senhor torna-se num opositor, entre aspas, ao Estado Novo. O senhor é o homem que se dá com o líder da oposição, com o Dr. Bosco Coutinho, que se dá com o Quintino, que se dá com a ala, digamos, mais católica da oposição, mas também dá-se com o outro. Não é? Lembro-me do Humberto, ajude-me, o senhor Humberto, que tinha o... Humberto Pereira. Humberto Pereira. O senhor é amigo deste homem. Amigo desta gente toda. De Melo Antunes. De Melo Antunes. Portanto, o senhor entra numa espécie de conspiração contra o salazarismo. É. Ativa. Ativa. Nós queríamos ganhar as eleições. Sim. Mas diga uma coisa. Mas porquê? Porquê é que um sacerdote... Olha, é que esse rapaz... No seminário... Sim, influência dos GNs no seminário. Não, nesse aspecto não. No seminário... Nós éramos todos, mais ou menos... Do reviralho? Não, salazaristas. Sim. Não digo salazaristas ativos, mas quer dizer, aceitávamos o regime. A minha ida para Roma deu-me cá uma volta à cabeça. Sim. Mas porquê? Porquê? Porque eu via, a gente devia dizer, a moeda forte, um regime estável. Essas coisas todas. O que e dava a impressão que quando houvesse um bispo de poder, diz que andava tudo no caos. Na carta do bispo de Porto ao Salazar também, ele refere isso, não é? É a mesma coisa. Portanto, é a mesma ideia dessa altura. É isso. De maneira que isso, quando estou em Roma, isto vai... Portanto, o senhor acaba por... Começa a pensar por antipatizar o fato de um regime, de um governo cair, não quer dizer que isto entre logo no caos. No caos. Porque assisti... Está bem, mas existia a mudanças de governos lá na Itália. Sim, e não havia caos quase. E havia os diretores gerais, é que tomavam conta de... Mas vamos lá ver, o senhor, na altura em que conspirava pelos democratas, esqueceu o seu sacerdócio? Não. A sua missão era um exercício mesmo sacerdócio. Em que sentido? Em que sentido? É porque aquilo que a gente queria, que eu queria, e que alguns que estavam ali... muito, muito importante queriam, era ajudar este país a ser melhor e a ajudar os mais pobres. Os mais desfavorecidos. Os mais favorecidos. Em diversas áreas, os mais favorecidos. Isso é que era a minha preocupação. Porque eu comecei a lidar aqui
a partir do seminário, com o senhor nunca pensou em ir para o poder? Isso ser um cargo? Não, se os democratas têm ganho as eleições, o senhor, não, mas o senhor nunca se candidatou a deputado, por exemplo, não? Nunca. Não me candidatei, nem o Manuel Antunes, nem o Joaquim Temer. Nós os três. Mas porquê? Não foram autorizados? Não fomos autorizados. O Manuel Antunes foi proibido pela tropa. Pela tropa. O Joaquim Temer pelo Ministério das Comunicações. E o senhor pelo Bispo? Pela Conferência Episcopal. Sim. E ainda fiz uma exigência. Mas o senhor queria ser candidato a deputado? Era para ser candidato a deputado. Então, o senhor queria mesmo atirar com o Salazar ao chão a partir da Assembleia Nacional? Ah, gente. Iam ser uma ala liberalíssima, mas, não é? Mas, e queríamos ganhar as eleições, claro. Este grupo, as eleições aqui. Claro. O Marcelo Caetano disse ao filho de Manuel Caetano, que era o presidente da Comissão de Planeamento, que o único distrito que o preocupava no todo nacional era a Ponta Delgada. E tinha uma equipe já diz, muito importante. Era importante, dizer, não era assim uma equipa para fazer guerra, tinha muitos católicos. Uhum. Quer dizer, é na base dos 14. Os cursos que estão dados estão ligados de alguma maneira a esse movimento? Muitos dos cursos que estão dados, dos cursilistas, apoiavam. E estavam lá, e o Maria Churdeiro. Sim, e o Opus Dei? Não conhecia. Portanto, o vosso relacionamento com o Opus Dei de Mota Amaral existia? Apenas convidámo-lo para ele participar numa reunião muito restrita que fizemos em casa do Júlio Quintino. E ele foi a essa reunião. E mais, consta que a declaração de Ponta Delgada consta que ele teria assinado aquela declaração de Ponta Delgada. Se tivesse empatia, mas... Sim. O Mota Amaral. Mas não assinou, a verdade é que não assinou. Agora diga uma coisa. Não, mas... Os jesuítas. O senhor desculpe, mas a gente tem que ir ao essencial e neste momento estou apenas a pintar aqui uma aguarela para dar aos nossos telespectadores a ideia de quem é o Monsenhor Weber Machado, porque pouca gente o conhece. Quer dizer, o senhor fala sempre dos outros, nunca fala de si. Isto é um privilégio ter a falar da sua carreira. Os jesuítas não tiveram intervenção ativa nessa sua atuação? Quer dizer, nunca houve um jesuíta que lhe dissesse avança Weber contra o salazarismo? Ou... Não, não. Como é que os jesuítas funcionam? Os jesuítas é uma ordem religiosa muito disciplinada e com gente muito capaz, é o que lhe posso dizer. Sim, mas o Vaticano que desvenda um bocadinho o segredo. Eles vão ter dito ao Weber, olha que tu vais para Portugal ou para os Açores e tens que fazer alguma coisa nas áreas que a gente te ensina aqui, ou não dizem nada disso? Não, agora ensina. Dão-lhe as armas espirituais e depois o senhor entra na batalha sozinho. Pensamento, não é? Quer dizer... O senhor teve alguma ligação intelectual com o Martins Goulart? Também é um estudante dos jesuítas, da Universidade Americana. Eu tive relações muito, muito interessantes com o Martins. Com o Martins Goulart? Sim. Há identidade de posições políticas entre os dois? Bastante. Depois de 25 de Abril? Bastante. O senhor sentia que ele tinha uma boa formação jesuítica? Eu sentia que ele tinha muito boa formação, que era muito capaz, que era um homem com ideais muito nobres. Sem... Só que ele politicamente era fraco, em termos de era comunicação, fraco. Era um indivíduo muito agressivo. Não sei tinha, se era fraco. Não tinha a sabedoria de um Carlos César. Ou se não lhe deram oportunidade para... meios para vamos ultrapassar a parte política, porque eu penso que os nossos telespectadores já perceberam que o senhor politicamente é um homem estruturado dentro da Igreja, que deve ter sentido alegria com o Paulo VI e com Paulo VI, João Paulo II, leitor, com o Ratzinger, leitor, e agora deve-se sentir realizado com o Papa Francisco. Este é o meu Papa. Com certeza, este é o seu Papa. Agora diga-me uma coisa, o senhor é muito criticado em Ponta Delgada pelas tais pessoas que não veem o homem caído no chão, por causa de um elemento que não tem sido posto no seu discurso. Nós seguimos de perto, como é evidente, o senhor é, digamos, o sacerdote mais agressivo na piedade. O senhor exerce a piedade ativa e agride, seja quem for, que o impeça de exercer essa... Tem que concordar comigo, que é essa. É, mas, o senhor despreza completamente as pessoas que não concordam consigo quando chutar... Não é desprezar, está, não é desprezar. Não tenho medo de discordar. Exatamente, pronto. Mas a verdade é que há aqui um elemento que o senhor nunca refere. É que uma coisa são pobres, e Cristo parece que disse
que devemos de tê-los sempre connosco, não é? Sim. E outra coisa é o viciado. É verdade. O viciado que no vício tem uma espécie de fonte da pobreza. Ora, mas deixa-me acabar a pergunta. Eu perguntava-lhe isto. Ou o melhor aluno de seminário, ou o grande aluno da Gregoriana, ou o grande aluno da Faculdade de Ciências. Antes... Não, fui o grande aluno da Faculdade de Ciências. Foi um aluno que conseguiu fazer coisas... Saltar de uma ignorância de 10 anos... Ultrapassar dificuldades grandes, muito grandes. Muito bem. Portanto, esse homem tem que resolver primeiro um dilema. Antes da pobreza está o vício. Não era preferível primeiro tratar o vício e depois tratar a pobreza? Ora bem, eu ponho a situação ao contrário. Eu sei que o senhor vai pôr ao contrário, mas eu queria era que o senhor respondesse aqui. A pobreza é que muitas vezes leva ao vício. Agora, nós fomos dar um... Na véspera de Natal, terça-feira, fomos dar um jantar aos sem-abrigo e às pessoas, um jantar de festa. De festa, quer dizer, com a alimentação, os bolos... foi uma consoada, com o bacalhau, com o folclore do costume. Não digo folclore, para usar a sua expressão. Pensar que eles também tinham direito a ter um... Todos têm direito, como é evidente, mas não é nisso que se... E apareceram lá dois que estavam assim bem alcoolizados. Que estavam bem? Bem alcoolizados. Ah, sim. E contando isso, se eu estivesse na situação deles, o que é que ia fazer? Passar uma noite aí ao relento, dia 20 de abril. Então, vamos lá. Esse não é o problema da pobreza. A pobreza que nós burguesia... Sim. Eu tenho um certo prazer em pertencer à burguesia, o suave encanto da burguesia, não é? Porque sem a burguesia, a sociedade ocidental também não existia tal como ela é, não é? Há indivíduos, dentro desses que o senhor ajuda, viciados no álcool e na droga, que são engenheiros de computadores, são especialistas em computadores, pelo menos um eu conheço, repatriado. E esse homem não tem que se tratar primeiro, antes da gente lhe dar um pão, que ele vai gastar, vai vender o pão e vai usar na droga? São buracos, tanto a droga como o álcool, o alcoolismo. São flagelos, disse o Papa, não? Disse um dos Papas, João Paulo II. São buracos tão profundos que é muito difícil sair de lá. Com certeza. Aliás, devo dizer uma coisa. O alcoolismo é uma doença que não tem cura. Claro. Mas não tem cura. Podem ser tratados... Mas, bom senhor, é que começou por dizer que a pobreza é que levava ao vício. Mas pode não ser. Pode não ser. E eu pergunto... Se o Estado gasta milhões, e bem, o Estado Social, a apoiar essas pessoas, se o senhor derrama dinheiro... Devia gastar mais. Bom, e aí, está bem, talvez até, não sei. Não sei porque a gente... Gasta pouco. Nós não somos relativamente, gasta pouco. O senhor derrama dinheiro ali em cima daquele vício, que vai ser gasto no vício. Quer dizer... Isso é um dilema que o senhor tem que resolver primeiro. Não, vamos lá ver. Eu tenho ajudado. Eu já tive no quarto 15 litros de vinho para dar à noite a alguns sempre. 15 litros. Mas fazia isto. Eu estou falando com um homem superior, não estou falando com um homenzinho que dá esmola. O senhor dá esmola. Não, mas porque o senhor quer praticar a sua doutrina. Não pode ser de outra maneira. O senhor podia, como bom senhor, o senhor podia ter pessoas a fazer isso, não é? Podia dirigir a operação. Essas pessoas são mais difíceis, não é muito fácil contar pessoas. Claro, o senhor gosta de ir à fonte da pobreza direta. Diretamente. É uma questão de necessidade de ir. Não é um gostar. Necessidade sua. Necessidade minha. Não da organização a que o senhor pertence. Não. Porque essa não tem necessidade disso, não é? Nem todos os sacerdotes fazem isso. Poucos, não é? Portanto, e resta saber quem é que tem razão. Por isso, daí não se debate. Quem tem razão
Eu tenho razão. Eu sei que o senhor se considera com razão, mas... Vamos lá ver. E os efeitos colaterais disso? Efeitos colaterais. Aqui há tempos eu passo no Bazar Manteiga, no supermercado Manteiga, e está lá um homem daqueles que eu conheço, e que me pede que diz que tem fome. E veio buscar uma sandes para comer. Depois, quando chega, ele diz que quer vinho. E veio buscar um cartucho de vinho e passei pelo bar. Passei pelo bar para me abrir o cartucho de vinho. E vim trazer o cartucho de vinho. Depois ele pede-me um maço de tabaco Boa Viagem. E eu fui buscar um maço de tabaco Boa Viagem. Segundo vício que o senhor alimentou no mesmo dia. Bom, fui buscar o será que... O tabaco Boa Viagem. Espera, é você. Boa Viagem. E quando eu comprou o tabaco Boa Viagem, está um casal no bar. Digo assim, parabéns, o senhor é que está a fazer uma verdadeira localidade. Porque era uma... Não queria, não era um sumo, queria era vinho. Queria vinho porque a privação do vinho para um homem viciado, para um alcoólico, mas isso é um problema. Cria problemas. Mas isso é um problema de caridade ou é um problema de psiquiatria? A questão fundamental é essa. Não, é que o senhor não é. Não, mas espera, mas enquanto não houver. Enquanto o senhor é um cientista. O senhor é um cientista. Mais ou menos. Não é mais ou menos. O senhor é um cientista formado em matemática. Não é? O senhor, além de ter a sua formação na Gregoriana, o senhor é formado em matemática. Sim. Não. E depois? E depois? O senhor tem que despir isso para fazer uma obra de caridade, que é, que ninguém discute que objetivamente é caridade, mas os efeitos colaterais. O senhor não cura enquanto, o vício do homem? Enquanto não for possível. Porque isto precisa de uma motivação muito grande para um alcoólico entrar na casa. Não é só esses que andam aí na rua, é os outros também que sabe, bebem. Este já olhou para o relógio duas vezes. Já. A gente tem que fazer mais uma sessão. Monsieur Weber, muito obrigado pela sua disponibilidade. Nós temos que fazer mais uma sessão consigo, porque isto é um tema fundamental para a nossa sociedade. E eu reconheço em si uma luta tenaz, há 50 anos pelo menos, que sei que ela, que ela é travada, e é uma luta que o senhor não está ganhando. Tem algumas batalhas, ganhas, mas a guerra em si não tem alguma. Tem várias batalhas ganhas. Com certeza. Várias. E isso é que... Vamos falar nisso até. E vamos falar, claro. numa próxima sessão. Mas a grande maioria continua onde estava. Claro. Onde estava. E a pobreza envergonhada? O senhor procura essa pobreza? Eu não sei onde é que eles estão, mas se eles me chegam ao pé de mim, eu procuro fazer alguma coisa por isso. Muito obrigado. Muito bem, vamos aos livros agora. Eu trouxe, em honra do nosso entrevistado, este livro muito interessante, do José Carvalho. José Carvalho é um professor em Vila Franca com obra publicada. E que faz uns artigos muito interessantes. É um homem de religião também. Jesuítas na Primeira República, é o período em que os jesuítas são malvadamente perseguidos pelos democratas do Afonso Costa e os seus aliados, e este livro promete ser um êxito de livraria nos Açores. Por outro lado, a Insulana, que é a revista do Instituto Cultural de Ponta Delgada, é um instituto criado nos anos 40 e que tem mantido um alto nível cultural nos Açores e publica uma vez por ano, duas vezes por ano, e às vezes mais, esta revista, que, enfim, é cultura, toda ela boa, não só no campo da história, mas também noutros campos. E, finalmente, comprado na Feira das Traquitanas da Ribeira Grande, Marcelino José Pacheco, que é uma figura muito interessante, porque é um dos homens que leva a povoação a ser concelho. É um homem nascido no século XIX e consegue, através da atividade política, ele é antepassado do Visconde Botelho. O Visconde Botelho é que promove a figura dele, aliás, esta publicação é promovida pela Câmara da Povoação, mas na Câmara da Povoação o Presidente era o Belarmino, e quem tinha posto o Presidente lá tinha sido o Visconde Botelho, porque naquele tempo não havia eleições para Presidente da Câmara, eram nomeados pelo Governador Civil, e todavia
A biografia deste homem, que tem a colaboração do Dr. Hugo Moreira e outros, e outras pessoas, do próprio Verdú, Carlos Paiva, etc., está aqui resumida neste livrinho muito interessante, que eu andava atrás dele há anos e que encontrei nas Traquitanas da Ribeira Grande. E penso que o Dr. Mário Moura é um dos culpados de ter hoje este livrinho por 6 euros que comprei nas Traquitanas da Ribeira Grande. Muito obrigado, meu senhor, e até sempre. Muito bem, muito obrigado a todos. Estamos no final do ano 2013. Nós voltamos na próxima segunda-feira, já em 2014. Por isso, um abraço. Feliz ano novo.